मिलनं मधुर स्मरणं करुणश्याद सकलं करुण tamaya akilam karunam namaskaram uma das principais preocupações Deste vírus neste país era com os mais pobres entre os pobres, aqueles que têm de ganhar a sua sobrevivência diária com salário diário. Bem, felizmente, hoje a União lançou um pacote elaborado. Para apoiá-los por três meses, os agricultores, os trabalhadores, os trabalhadores da construção civil, vários tipos de pacotes. Isso não significa que as dificuldades desaparecerão. Pelo menos isso significa que aquele segmento da população não precisa ser levado à fome. Mas ainda, Podem haver pessoas que vão cair nas brechas, ou seja, existem pessoas que não se encaixam em nenhuma dessas coisas. Para essas pessoas, esse pode ser um número pequeno, mas ainda assim pode ser um número significativo. Ali apenas a comunidade pode intervir. Eu peço a todos. Onde quer que vocês estejam, especialmente todos os voluntários do ISH em todo o mundo, particularmente na Índia, que. Se você ver alguém se movendo nessa direção, devemos nos comprometer que não vamos permitir que a fome seja a base de sofrimento e de mortes. Se nós vermos alguém se mover nessa direção, precisamos ver como alcançá-lo, seja por nossas próprias capacidades ou chamando a atenção de outra pessoa para isso. Eu recomendaria a todos os voluntários que pelo menos garantissem duas pessoas vocês podem cuidar se essas situações surgirem. Na primeira ou até na segunda semana pode ficar tudo bem. É na terceira que essas pessoas podem realmente começar a sofrer felizmente o governo fez um pacote elaborado para todas as pessoas mas ainda pode haver pessoas que não serão beneficiadas por isso nós precisamos cuidar delas bem para compreender a gravidade da situação o ministro da defesa pediu ao exército indiano para se manter a postos porque isso é tão grave assim porque o perigo das pessoas, depois de três, quatro dias, dizendo, oh, nada aconteceu comigo, eu não acredito nesse vírus, onde ele está? Mostre ele para mim. Isso é exatamente como as perguntas espirituais que as pessoas fazem. Onde está? Mostre ele para mim. Portanto, nós não podemos mostrá-lo até você pegá-lo. É uma experiência. Se eu lhe disser, faça Shambhavi, você ficará radiante. Mostre-me onde está. Onde está a bem-aventurança? Onde está? Bem. Somente quando isso pega você, que você sabe. Dessa forma, o vírus também. Somente quando ele pega você, você sabe que ele existe. Até então você acha que é uma história. Isso não é uma história. Bem, isso pode se tornar uma história desastrosa se nós não nos comportarmos bem. Isso não está nas minhas mãos, nem nas suas mãos. Essa é a responsabilidade dessa geração garantir. Que não sigamos nessa direção. Portanto, nesse país, é muito comum as pessoas usarem uma linguagem gloriosa para descrever as pessoas da geração anterior que lutaram pela liberdade do país, contra todas as probabilidades. Arriscando as suas vidas, eles lutaram. E a nação se tornou livre. Quando falamos de combatentes da liberdade, nós sempre falamos em termos gloriosos, o que é fantástico. Mas o que nós vamos fazer enquanto uma geração? Esse é um ponto de interrogação, porque ainda estamos vivos. Porque ainda estamos vivos, ainda há coisas a fazer. Agora nós chegamos a um desafio um inimigo invisível. Um adversário que você não pode ver, onde depois de alguns dias você começa a argumentar consigo mesmo: eu não acho que esteja lá, isso é tudo uma conspiração, alguém está ganhando dinheiro, isso vai acontecer, aquilo vai acontecer. Você sabe, já está começando. Dois dias e eles já estão se coçando. Eles não são capazes de ficar em suas casas. Então, eles estão começando a jorrar suas insanidades. Então, eles colocaram um exército de prontidão. Eu espero que eles não tenham que andar pelas ruas. Eu espero que a força policial seja capaz de lidar com o que eles precisam lidar. Acima de tudo, eu espero que nós, como cidadãos, administremos isso sozinhos, sem nenhuma força. Porque eu estou dizendo isso é. Como a próxima geração olhará para nós pode ser determinado por esse segmento de tempo o tempo do corona. Se vamos navegar por isso com sucesso ou se seremos um desastre. As estimativas que os organismos mundiais estão fazendo. Sobre o que pode acontecer, se isso ficar fora de controle, são horríveis demais até parecerem discutidas. Particularmente, a Organização Mundial da Saúde está colocando essa responsabilidade nas mãos da Índia. Até agora, nós temos lidado com isso excepcionalmente bem, mas daqui em diante está nas mãos dos cidadãos. A administração está fazendo o que está fazendo, fazendo pacotes financeiros, mudanças fiscais, mas sem a cooperação de cada ser humano que mora aqui, isso não vai funcionar. Assim, com o passar dos dias, as pessoas podem se sentir frustradas, as pessoas podem começar a entender a confusão que elas são e elas não conseguem lidar com isso. Para aqueles que estão no caminho espiritual, estar sozinho, manter distância das pessoas, ficar em silêncio, isso não é problema, são oportunidades. Mas a maioria dos seres humanos não estão nessa esfera da vida. Eles terão dificuldades. Nós estamos vendo como oferecer várias soluções para eles de uma maneira muito simples. Mas o importante é apenas isso. Que aqueles que se chamam buscadores espirituais devem estar super vigilantes e dispostos a saírem e fazerem o que for necessário se a necessidade surgir. Aqueles que pensaram que estão vivendo no conforto do Ishi Yoga Center, o lugar mais seguro para estar agora, eu ofereci isso ao governo de Tamil Nadu, o governo de Tamil Nadu, que se as coisas saírem de controle, se todos os hospitais estiverem cheios, eles podem usar nossas instalações. Porque é em momentos como esses que a vida vai nos expor a que tipo de pessoas nós somos. Quando tudo está bem, todo mundo é fantástico. Quando tempos difíceis nos confrontam, é quando quem nós somos realmente importa. Quando dizemos quem nós somos, a questão fundamental é apenas essa. Somos esse tipo de pessoa que sempre faz parte da solução ou nós fazemos parte do problema. Isso é tudo o que temos que decidir. Eu decidi que eu quero todos vocês, onde quer que vocês estejam, em qualquer parte do país ou do mundo, eu quero que todos adotem essa postura agora, nessas próximas semanas, que é realmente um período muito desafiador para a humanidade, particularmente a Índia. Que vocês farão parte da solução, não parte do problema. Essa posição todos devem assumir, esse compromisso, todos devem assumir. Isso é muito, muito importante. Tenho certeza que há perguntas. Sadhguru, essa pergunta é de Anjali. Namaskaram Sadhguru. Namaskaram Sadhguru. Em uma de suas citações, você diz que não devemos julgar a evolução espiritual de uma pessoa com base em seu comportamento. Eu sou incapaz de entender isso, porque eu sempre acreditei que pessoas gentis e compassivas são evoluídas espiritualmente. Você poderia, por favor, me ajudar a entender o contexto dessa citação? Bem. Você vê em uma época um certo segmento do meu. Tempo de ir à escola, não posso chamá-lo de educação, mas no tempo de ir à escola, eu estava em certos tipos de escolas em que a educação moral era uma parte importante de suas atividades. Eu estava nas escolas missionárias, então eles estavam sempre tentando nos ensinar três palavras mágicas. Não, não. Não, não, não. Você tem que esperar pela segunda tosse dentro de 30 segundos. Ela não está vindo. Eu fui testado e certificado, ok? Palavras mágicas. Eu tenho certeza de que todos vocês passaram por essas palavras mágicas. Quais são as palavras mágicas? Quais? Não, não, essa não é a ordem. Desculpe, não é a ordem. Desculpe, não é a primeira. Por favor. Desculpe e obrigado. Bem, você pode aprender esses truques. Não estou dizendo que não deveria dizer isso. Se a mágica está acontecendo dentro de você e essas palavras vierem, fantástico. Nenhuma mágica em você, você apenas tem as palavras. Você tem um senso de direito, mas você diz por favor não significa nada. É melhor pelo menos você mostrar quem você é. Ah, por favor, posso ter isso? E de qualquer forma você pega. Eu vejo isso o tempo todo. E então você chuta alguém pelas costas, então diz desculpas. Não significa nada. Você pega o que você quer de todos e depois diz obrigado, como se eles o dessem. Não. Essas coisas deveriam representar que você não tem senso de direito. Você entende que nada realmente pertence a você aqui. Então, mesmo que você queira um copo de água, você diz por favor. Se você realmente vê dessa maneira, mesmo um copo de água ou um pedaço de comida não lhe pertence. Felizmente, está disponível para você. Então, você diz por favor. Maravilhoso. Qualquer coisa que você faça, você pode estar machucando alguém, você pode estar pisando em alguma coisa. Consciente ou inconscientemente. Então alguém olha para você e diz: Desculpa, o quê? Se você está se sentindo dessa forma. E obrigado, porque você tem um senso de gratidão para tudo que vem no seu caminho, genuinamente. Portanto, a palavra pode aparecer ou pode encontrar outra expressão. O que deveria ser uma mágica dentro de você? acontece apenas no seu comportamento. Isso é uma tragédia nas sociedades moralistas, que elas fazem todas as coisas certas e que nada de certo acontece dentro delas. Portanto, o comportamento não determina a consciência, a evolução ou a transformação de alguém. Bem. Se você tem uma certeza, o que evolução espiritual significa é de ser um concreto incondicional, indivíduo concretizado. Você se torna um pouco mais poroso ao se tornar mais inclusivo. A partir da sua inclusão, você talvez faça muitas coisas. Se as coisas estão acontecendo a partir de sua inclusão, sua gentileza, sua natureza amorosa está saindo da sua inclusão, fantástico. Mas se for uma fórmula que você aprendeu, que saberá que ao fazer essas coisas você terá o que deseja, na verdade foi assim que nos foi ensinado na escola: você faz isso, usa essas três palavras mágicas, as coisas acontecerão para você. Então, vai e diga, por favor, assim que você conseguir alguma coisa, vire-se e diga outra coisa. Isso estava acontecendo ao meu redor. Portanto, seu comportamento não determina quem você é. As pessoas podem cultivar o comportamento, mas quem elas são precisa de transformação. Transformação significa, essencialmente, que. O senso de limite que você tinha sobre si mesmo, esse sou eu, isso aumentou. Isso é tudo que a transformação é. Transformação não é de transformação de comportamento social. Transformação é: se você se sentar aqui, o que era eu era apenas isso, agora o que sou eu é muito maior que isso. Isso é tudo. A partir disso, Qualquer forma que você se comporta está ok, mas deve haver inclusão, porque a inclusão é melhor do que seguro. Uma vez que você vê algo como parte de si mesmo, então o que há sobre obrigado e por favor e desculpe e coisas assim? Isso não importa, porque quando você vê o outro como você eu trato todo mundo como eu trato a mim, duro. Se eu estivesse me tratando bem dessa forma, eu também teria tratado você assim. Porque eu me trato bruto, eu também trato você de forma bruta, certo? Ou você quer que eu seja legal, por favor, eu digo isso no início dos programas para iniciantes: eu sempre digo, por favor, feche os olhos. Olá, eu faço. Porque eu sei que você tem dificuldades em fechar os olhos, eu digo, por favor, feche os olhos. Você vem para o Samyama e ali também você quer que eu diga, por favor, eu digo, calha a boca e sente-se. Até então, você já deveria ter entendido o significado. No momento, esse é apenas o segundo, terceiro dia de confinamento. O primeiro dia você não entendeu. Por agora você já deveria ter entendido o que isso significa. Agora não podemos dizer, por favor, mantenha uma distância de dois metros. Nós teremos um bastão de dois metros, empurraremos você assim. Porque em três dias, se você ainda não entendeu o que são dois metros, olá? Não demora três dias para entender o que são dois metros. Mesmo que você fosse analfabeto, você pode entender. Você não precisa de nenhuma qualificação matemática. Portanto, agora, o governo está mantendo o exército em prontidão, caso você ainda não entenda o que são dois metros. Sim, isso aconteceu. O que aconteceu? Então um dia Shankaran Pillai chegou em casa. A esposa dele reclamou do menino de 12 anos de idade que esse garoto não está me ouvindo. Você precisa consertá-lo agora? Então Shankaran Pillai saiu procurando o um menino. O menino estava escondido no jardim. Ele o pegou pelas orelhas e disse: "Seu tolo, você acha que é melhor que eu?" Que você não escuta a sua mãe? Então, seu comportamento. Bem, se você quer estar em uma sociedade. Sim, é claro, você precisa regular seu comportamento, porque não se trata apenas de você, é sobre todo mundo ao seu redor. Mas. O que estamos procurando como bom comportamento não é necessariamente dizer palavras específicas, fazer certas coisas e não fazer certas coisas. O que nós estamos procurando é que você entre nesse salão, existem 50 pessoas sentadas aqui, você se preocupa. A cada passo e cada respiração, sua preocupação é com essas 50 pessoas ou apenas você? Isso é tudo que importa. Se sua preocupação é com todas as 50 pessoas que estão sentadas aqui, então você se comporta de uma maneira. Se sua preocupação é apenas sobre você, então você se comporta de outra maneira. Isso é tudo que você precisa corrigir. Processo espiritual não é uma coisa social. É algo que você faz dentro de si mesmo. Porque algo dentro de você mudou. Você também pode abordar o mundo de uma certa maneira. Muitas pessoas espirituais, seres humanos imensamente evoluídos, eles não tinham habilidades sociais. Por isso, eles se afastaram da sociedade. Você já ouviu falar de Sadhguru Sri Brahma? Ele não tinha habilidades sociais. Muitas confusões. Desta vez, chegamos com algumas habilidades sociais. E yeah, é, eu estou indo bem. Ainda há pouco atrito com algumas pessoas, mas elas sempre estão aí. Isso é uma indicação de que estamos no caminho certo, de que estamos fazendo as coisas certas no mundo. Porque se essas pessoas te elogiam, então você deve estar fazendo algo realmente errado. Portanto, a evolução espiritual de uma pessoa não precisa ser julgada por seu comportamento. Agora, não tome isso como uma licença para se comportar irresponsavelmente, dizendo, eu sou espiritual. Essa tribo também existe no mundo. Porque eles são espirituais, eles pensam que todo mundo deveria entendê-los. Eles farão coisas estranhas, todo mundo deveria entender. Não, não. Não é isso, porque o processo espiritual significa que você não está identificado com sua natureza física. Sua identidade mudou para uma dimensão que não é física. Uma vez que sua identidade não é física, então você não tem uma maneira específica de fazer nada. Você fará da forma que for necessário leve, leve, duro, duro. Maravilhoso, maravilhoso, desagradável, desagradável, de qualquer maneira, da maneira que for que a situação exija, você responderá nesse sentido, porque sua identidade não está com o seu processo fisiológico e psicológico. Sua identidade foi além das dimensões físicas de quem você é. Então, você tem uma certa liberdade. Um comportamento cultural significa que você está fixado para ser de uma certa maneira. Isso significa que você perdeu sua liberdade. A partir de sua liberdade, quando é necessário ser legal, você é maravilhoso. Quando é preciso ser desagradável, você é desagradável. O que for necessário, de acordo, você age. Você está dirigindo. Agora, porque não há muitos veículos por aí? Então vacas, búfalos, todos os tipos de coisas estão na estrada. Um grupo de búfalos está indo para lá. Você vai e diz: "Por favor, por favor." Eles simplesmente vão assim. Por favor. Sem resposta. Eles um pouco pegam um pedaço de pau e diz: "Ei!" Hey. Então eles vão porque eles não entendem o que é esse por favor que você está falando. Agora, você não está tentando tratar mal o búfalo? Se o búfalo entendesse o que são palavras doces, você diria palavras de amor para o búfalo. Mas ele não entende. Ele deve entender que você não gosta dele onde ele está agora. Você deve fazê-lo entender. Ele não deveria estar na estrada que você precisa usar. De alguma forma, você o faz entender, você não precisa ir bater nele, pelo menos um pouco de barulho você tem que fazer. Caso contrário, ele não se moverá, porque ele não entende. Então, se você está lidando com uma criança, você age de uma maneira. Se você está lidando com um adulto, você trata de outra maneira. Alguém que você conhece de uma maneira, alguém que é novo para você de outra maneira. Nosso comportamento é como a situação demanda. Agora você se fixou, é assim que eu me comporto. Mesmo que a situação não, não seja propícia para isso, você faz as mesmas coisas. Qual o sentido disso? Qualquer ação que não seja relevante para a situação em que você existe é uma ação irrelevante. Portanto, a atividade fixa sempre se torna irrelevante em várias situações. É muito importante que não fixemos nossa ação. Nós apenas consertamos quem nós somos. Isso é o que... Não, eu não sou um estudioso assim, mas isso é algo que ficou comigo. Krishna disse, Yoga yogasthaha kuru karmani, primeiro se estabeleça no yoga, ou seja, se estabeleça, não na sua individualidade, mas em sua união com a existência, e depois execute a ação. Isso significa que você é absolutamente inclusivo. Então faça o que for necessário. Está bem para mim. Sadhguru, a próxima pergunta é de Steve Prasad. Namaskaram, Sadhguru. Eu tenho uma pergunta ardendo sobre a situação de hoje em mente. Se um buscador não é realizado até o último momento e a morte se aproxima, o que pode ser feito para que morramos conscientemente? O que aconteceu? Shiva Prasad tem corona ou algo assim? Pelo menos eu quero morrer como um yogi, embora eu não tenha vivido como um. Agora que você ainda está vivo, Shiva Prasad, e seu nome também é Shiva Prasadam? Seus pais lhe deram tal nome com esperança, tenho certeza, de que você se tornará como a bênção de Shiva? Com esse nome, você deve se tornar um, porque você ainda está vivo. É hora de viver como um yogi. Se você estiver vivendo como um yogi, um dia você morrerá e você morrerá como um yogi. É muito simples. Por que você quer viver de outra maneira e morrer como um yogi? Por quê? não, não. Eu estou controlando as sensibilidades políticas e escolhendo a correta. Havia um político republicano na América. Toda a sua vida ele foi republicano. Seu pai era um republicano, seu avô era um republicano, e ele sempre foi um republicano. Mas agora ele estava no leito de morte. E talvez apenas mais um dia sobrando. Então ele disse: Eu quero me registrar como um democrata. Eles ficaram chocados. Como você pode fazer isso? Toda a sua vida você foi um republicano, até seu pai era um republicano, seu avô um republicano. Como você pode se registrar como um democrata? Ele disse: eu preferiria que um deles morra. Então, você quer morrer como um yogi, você prefere ter um yogi morrendo. Não, não, por favor, você ainda está vivendo. Então viva, viva como um yogi. Viver como um yogi significa o quê? Sadguru, onde fica a caverna, Sadguru? Eu não consigo encontrar minha caverna. Sem caverna. Yogi significa apenas isso. Alguém que quebrou a concha de sua individualidade e se tornou um com tudo. No momento, você não é capaz de romper nessa condição. Mas definitivamente você pode começar a pensar nesses termos. Você pode mentalmente mudar sua identidade agora, em vez de ser uma casta particular, credo, gênero, religião, raça. Você pode se tornar um yogi agora mesmo, mentalmente. O seu corpo pode ainda não cooperar ainda. O corpo é preciso de algum tempo. Mentalmente, porque a mente é mais ágil. Mentalmente, você pode se tornar um yoga agora, ou seja, sua identidade se torna universal. Não de raça, religião, casta, credo, gênero, nada. Sua identidade é universal. Você não sabe o que é o universo, não importa. Você apenas diz todas as coisas que você não é. Minha identidade não é com a religião, minha identidade não é com raça, com gênero, casta, credo. Apenas diga isso para si mesmo. Você nem precisa dizer isso a ninguém, porque está tentando apenas morrer como um yogi. Então, diga isso a si mesmo. Você está se tornando um yogi. O resto de você talvez siga. Isso vai demorar algum tempo. Mas a mente é uma parte ágil. Isso deve mudar imediatamente. Então agora você começou a viver como um yogi. A cada momento você se relembra. Todas essas identidades limitadas não são para mim. Minha identidade é com a própria criação. Você está começando a viver como um yogi. Espero que você não morra nessa estação, porque se você morrer nessa estação, as pessoas vão pensar que é o vírus. Não, vocês não devem morrer nessa estação, aguentem por alguns meses e todo mundo está livre para morrer. Mas nós não devemos ceder a esse maldito vírus. Por favor? Yoga, Yoga, yoga काल, काल. Shabbat!